Você vai ver agora um flagrante do desrespeito. Quando trafegava pela estrada do Mutum, a nossa equipe de reportagem foi surpreendida com um animal agonizando na pista. Uma vaca que foi atropelada, com as duas patas traseiras quebradas, não conseguia se movimentar. Além do sofrimento do animal, um risco grande para os motoristas que trafegam pelo local. A repórter Rose Lima acompanhou. Olha, nós vínhamos aqui na estrada do Mutum para fazer uma outra pauta, mas uma situação, uma cena chamou a atenção da nossa equipe e aí nós fizemos questão de parar e mostrar para você que está em casa. É muito comum, todo mundo sabe, animais passeando por aí pelas pistas e causando acidentes. Só que dessa vez não tem motoqueiro, não tem condutor de veículo, tem apenas essa vaca que você está vendo aí e ela está toda machucada. Com as patas traseiras quebradas, não consegue levantar. Detalhe, são quase... Olha que sofrimento, gente. O bicho tenta levantar e não consegue. A informação de um rapaz que passou aqui, conversou com a gente, é de que ela pertence a um fazendeiro bem aqui próximo. E que, inclusive, ele já sabe que o animal foi batido, que está nessa situação, mas até agora não tomou nenhuma providência. E que, inclusive, não é o primeiro animal desse homem que é atropelado, que se envolve em acidente e que simplesmente lhe deixa os bichos morrerem à míngua aqui no meio da estrada. A informação é de que ela foi batida por um veículo durante a noite. São 9 horas da manhã e até agora esse animal está aí sofrendo, não consegue levantar e é realmente... uma maldade muito, muito, muito grande. Ninguém faz absolutamente nada. É um animal, é uma vida, está sofrendo. E aí, informação de que o proprietário dela mora aqui próximo. Na situação em que ela está aí, ainda pode causar ainda um outro acidente, porque ela está caída logo depois de uma ladeira. Quer dizer, uma situação realmente que pode até causar um acidente ainda maior. Por enquanto é um animal sofrendo, o que também não é legal. Mas se continuar aqui no meio da estrada desse jeito, sem ninguém fazer absolutamente nada, ainda pode acabar provocando um acidente.